Solar. Prepare-se pra play, safe? O Golibé pegou o shield dele. A gente consegue dar um dano, ó. Fica passiva, tá ligado? Tá vendo? E ele ao mesmo tempo, rapaziada. Tipo, é uma pergunta boa, né, velho? A pergunta interessante, mano. Colados. Ah, ele matou Ezele. Quero ver fazendo a Serafina, hein? R$5, Tami. You are dead. Bad. Escuta o solo, hein, pai. Que isso? Ah, meu Deus! Ah, não, ah, não. Vocês não foram rulados. Ah, não. Matei a Vex. Caralho. Ai, solado. Solado. Ah, o cara não apertou nenhum botão, né? Ah, já é matado já. Ih, meu, não tem o R, ó, usou o W. Ai, matei, mano! O Rute Borboleta se divertiu do Léo, mesmo que o Vitor tenha batido em sua esposa. Ó, que é uma pena. Pera, que porra! Ah, tu não vai sair vivo aqui nunca, irmão. É muito botão, tá ligado? Pra quem quer saber, né? Antes de eu matar os 5 aqui, a nova build da Akali. Ai. Mais um hit, caralho.
Que isso? Ai, pelo amor de Deus, você não me mata, Babizão, você não me mata. Olha, Giovanni. Caralho, viado. Eu mato os dois aqui ainda, ó. Moleque, podia ter feito essa play muito fácil. Não, agora é sério, agora é sério, agora é sério. Cuidado, agora é sério. Os caras são malucos, véi. Que isso, pô? Opa, né? Caralho! Ah, tá! Vai! Rapaziada, apresenta o Liso Combo 3. Apresenta o Liso Combo 3, time. Cara, esse cara ele acha que ele vai fazer alguma coisa contra mim, tá ligado? Tipo isso aqui, mano, tá de sacanagem. Trilhar, bora, bora. Nice. Que isso, Stru? Ah, mano. Aí, não, papo reto, Stru. Stru ali. Tipo, a Thalia me estando. Olha, olha isso aqui, ó. Ó, sem armão, sem armão. Ó, vê ele morrendo. Ó, peraí, com a armão. Ah, meu Deus, cara. Cara, eu falei aqui, ó. Valeu, Natal. Valeu, Natal. Ela não tem mana pra nada, pô. Ah, velho. Ó, stunei. Ele tem ult ainda, né? Tem. Como assim estudar, pô? Tá maluco, tá ligado? Tá maluco, cara. E dei. Nossa, leque. Tu foi o. Nossa, tu foi o cara que zaralhou a live do cara, mano. Aí tu tá de sacanagem. Tá ligado? Aí tu tá de sacanagem. Assim, mano. Ah, eu tô sem esquina. Ela vai usar o R, ó. Caralho, é a deusa, véi. Ou? Caralho, a Jana clica. Caralho, pai. É muito bom. A gente fez a play lá. Que isso, Jojo Flash? É o programa. Não dá ban, não, mano. É. Tipo, não é possível, tá ligado, que dê ban, mano. Pô, que é isso aqui?
10. Esse time aí pode ganhar da 10 KT, se o KT tirar a mão. Porque na teoria é o segundo time, mas pode ser. 15 e 3, 10. Tá, olha ela morrendo. Selando? Selando. Caralho. Fudeu. Cara, ninguém vai me ajudar. Ninguém vai me ajudar, mano. Quita, quita, quita. Eu tô esperando a mid, sério? Eu nem percebo, velho.